Toda vez que eu subo no palco e as pessoas cantam comigo, é uma sensação maravilhosa. Hoje eu convido vocês a se juntarem a mim por outro motivo: o diabetes. Atualmente, são milhões de portadores de diabetes, mas essa epidemia pode ser controlada com educação e prevenção. Esse é o símbolo do Dia Mundial do Diabetes. Acesse o site e faça parte desse círculo. Vamos controlar o diabetes agora!